Oi, oi, galerinha, tudo bem? O vídeo hoje está aqui para ensinar vocês como fazer a melhor forma de fazer uma slime clear, tá? Você que não sabe fazer uma slime clear, tenta, mas nunca consegue fazer uma slime clear, eu vou ensinar para vocês como fazer a slime clear. Melhor forma de se fazer uma slime clear. Porque a gente tem umas pessoas que tenta e a sua slime acaba não ficando clear, não ficando do jeito que você quer. Então aqui eu vou dar algumas dicas para a sua slime ficar clear. Então bora lá! Gente, voltei com tudo prontinho. Tem isso daqui, gente. Eu não tenho cenário diferente. Melhor que lá, né? Porque daí dá pra ver minha cara, dá pra ver o potinho. É bem melhor. Aí, gente, aqui eu vou precisar de um potinho e de uma colher, tá? Vou colocar aqui na nossa bancada. Aí aqui eu vou usar um corante rosa, tá? E, gente, lembrando, o corante, ele é opcional. Se você não tiver na casa de vocês, não precisa, que daí a sua slime vai funcionar do mesmo jeito. Eu vou precisar de um pouquinho de água, tá? Ó, um pouquinho de água, só um pouquinho mesmo. A gente nem vai usar tudo que tem aqui. Ativador, que tá aqui, tá? Mas é ativador, ó. Ativador. E, gente, eu estou usando ativador água boricada com bicarbonato de sódio, tá bom? E uma cola. Só que tem que ser uma cola transparente, ó. Eu tô usando é dessa marca aqui, ó. Calma aí. Deixa eu levantar pra mostrar. Dessa marca aqui, a marca Pira, tá? Ela é bem boa pra fazer slime clear. E, gente, pra fazer slime clear, vocês vão precisar de cola transparente. Porque se for branca não dá certo, tem que ser transparente. E pode ser de qualquer outra marca que você tiver aí. Só cuidado para você não comprar uma cola isopor, que daí não dá certo. Aí eu vou começar colocando aqui. E não precisa também ser desse tubão grande, tá? Eu só comprei para fazer várias slime. Vou pegar mais um pouco. E a quantidade vai de vocês. Não tem tipo, uma xícara de cola. Vai na quantidade de olômetro. Se você quiser uma slime grande, você coloca muita cola. Se você quiser uma slime pequena, você coloca pouco. Se você quiser uma média, olha, coloquei aqui uma quantidade. Aí, gente, eu vou usar aqui um pouquinho de água. Pouquinho de água. Gente, eu vou medir na colher a água porque não pode ser muito. Então, vai ser uma colher de sopa de água. Gente, só tá assim, só tô medindo a água pra vocês, para quem é iniciante, porque não pode ser muita água, porque para qualquer tanto que você for colocar, só se você for colocar tipo uma slime pequenininha, aí você coloca mais pouco, mas pra tipo slime grande ou média é uma colher de sopa de água, tá? Pra média não faz quase, tipo assim, normal, gente, ó. Vai ficar nessa consistência, tá? Até pra grande você pode colocar. Mas se for uma quantidade muito grande, tipo um slime de 1 kg, sei lá, aí você põe mais. Põe mais 2, 3. Agora eu vou usar o corante. Gente, vocês podem estar... Só não recomendo usar tinta, porque aí eu acho que não fica aqui. Então, corante... Eu tô usando líquido, mas o em gel também pode, ou em pó. Só não pode tinta, porque senão ela não vai ficar clear. Mas também, se você não tiver nada disso, não precisa colocar, tá? Ó, gente, é só pra dar uma corzinha. Se você não tiver na casa de vocês corante, essas coisas, não precisa colocar. Se quiser colocar glitter também, eu tenho aqui, mas eu não quero colocar não. Gente, não precisa de muito corante por ser cola transparente, entendeu? Eu coloquei 2 gotinhas e já ficou bem forte, olha. Gostei dessa cor. Colocar agora o ativador. Deixa eu botar tudinho. Gente, eu vou colocar a cola aqui pra vocês verem a marca, se você quiser comprar, ó. Essa marca aqui é bem boa. Tá até escrito aqui, ó, é perfeita para slime. Ó, gente, dessa daqui. Tira um print e vai na loja comprar. Se você quiser, né, gente?
Mas se você quiser ver só o tutorial mesmo, pra outro dia, se você quiser comprar, tudo bem. Gente, já vai deixando o like, se inscrever no canal, tá? Mande para os seus amigos, para suas amigas, comentando aqui o que você quer que eu faça, algum tipo de slime, um desafio, alguma coisa. Se quiser que eu traga alguém aqui no canal, é só deixar aqui nos comentários, tá? E, gente, não esquece de me seguir lá no Instagram, que tá na descrição do vídeo, e do meu TikTok também tá na descrição do vídeo. E, gente, alguns eu esqueço, mas se não tiver na descrição do vídeo, tá na descrição do canal, tá? É só você abrir o canal que você vê. E vai lá, você abre o canal e clica no meu nome, que daí vocês vão ver a descrição do canal e vai me seguir lá, tá bom? E agora vocês vão misturando bem até ele pegar consistência, ó. E, gente, não, ele não fica clear na hora. Você tem que deixar 3 dias em um potinho fechado, tá? Não pode ficar abrindo. Pra ele ficar clear. Tipo, se você não fazer sem corante, ele vai ficar desse jeito, igual a cola. Só que como eu fiz com corante, vai ficar desse jeito também. Só que essa transparência aqui, só que com cor, mesma coisa que você colocar uma cor na cola, entendeu? Então a gente tá misturando aqui pra ser mais fácil. Vou colocar aqui na nossa bancada. Que não é uma bancada, é outra coisa. Que eu não sei o nome. Só falei, nossa, que legal, vou pegar. Gente, eu tô gravando à noite, mas tudo bem. A iluminação até que tá boa, né? Depois de várias coisas aqui, porque eu não tenho essas coisas de ring de light, essas coisas tripé. Então eu faço meus vídeos assim, normal. Gente, é porque eu não tenho condição, porque senão eu compraria, se tivesse uma condição. Um dia que vocês me ajudarem a crescer o canal, que eu tiver uma condição, eu vou comprar aqueles tripé, aquelas câmeras, parar de gravar com o meu celular. Mas, gente, enquanto eu não tiver condição, vai ter que ser assim, me desculpem, mas é o que eu posso, tá? Mas um dia que eu puder, eu vou fazer o canal melhorar, um dia que eu puder, gente, tá? Só que vocês também têm que me ajudar, gente. Olha aqui, é bem, tipo assim, muitas pessoas ficam falando mal, mas, gente, vocês acham que é fácil? Não é fácil. Gente, eu acho que vocês não pensam, mas sabe quantas vezes eu já regravei esse vídeo hoje? Agora são tarde da noite e esse vídeo eu já regravei 4 vezes. Essa é a 5ª vez que eu tô regravando ele, tá? Então, tarde da noite era pra mim estar dormindo e eu tô aqui fazendo o vídeo. Sim, gente, eu estou aqui porque o meu sonho é ter seguidores, é ter tudo isso que o povo tem, sabe? Só que, gente, por favor, eu peço pra vocês, deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos para eles estar me seguindo, estar me ajudando. Porque daí vocês falam mal, mas se você deixar o like, se inscrever no canal, compartilhar com amigos, gente, já é bom, porque daí eu já, vai que um dia eu consigo um dinheiro com o YouTube, eu posso comprar tripé, ring light, eu acho que fala, posso comprar uma câmera para gravar, parar de gravar com o meu celular, comprar vários ingredientes de slime para vocês, aquela coisa que todo mundo tem, comprar uma bancada só para isso. Só que vocês também, gente, precisam me ajudar, né? Gente, enquanto eu tô falando aqui com vocês, a slime ficou pronta. Deixa eu pegar essas coisas pra colocar pra cá, pra vocês verem direitinho, tá? Eu tento fazer as coisas, vocês não... Aí, ó, gente, ó, não vou falar mais nada porque... Ai... Aqui, ó, ela fica assim, ó, ela tá um pouquinho clear, ó, já, ó. Porque realmente, ó... Essa cola é muito boa e olha, já tá minha clear, a consistência fica ótima. E, gente, coloquem água, um pouquinho de água, porque daí a slime vai ajudar a ficar clear. Então agora vocês pegam, bota num potinho fechado, tá? Por 3 dias e deixa lá descansando por 3 dias.
Aí vocês vão ver, ela vai ficar clear. Tá bom? Aí, ó, fica assim, tá meio quebradiça, mas quase toda a cola clear fica quebradiça. Só você colocar, só você deixar no potinho, que não deixam ela mole pra pôr no potinho, porque o potinho vai fazer ela amolecer, porque ela vai ficar lá só fechada, aí ela vai dar uma amolecida. Então deixa um pouquinho dura assim, pra ela realmente amolecer, assim. Gente, aqui eu vou limpar aqui meu potinho, minha colher, pra depois facilitar, né, a hora de lavar. Façam isso, tá, gente? Não deixe pra mamãe lavar, porque isso daqui é muito difícil pra lavar, tá? Vão limpando aqui, né? Primeiro eu vou limpar o potinho e já volto. Gente, voltei, a slime já tá aqui. E olha, eu já limpei bem o potinho, olha. A colher também. Depois é mais fácil pra lavar, então eu prefiro fazer isso. E, gente, olha, ela tá até esticando, olha. Mas como ela vai ficar no potinho fechado, ela vai melhorar, tá? Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixe o like, se inscreva aqui embaixo no canal. Compartilhem para todo mundo da sua família, para seus amigos, colegas, primos, tio, tia, avó, avô, para todo mundo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, já deixa o like, se inscreve no canal. Um beijo no seu coração e tchau. Até os próximos vídeos.